You are unforgivable. It doesn't matter who you are. I won't forgive you! So, you repay my keeping you around for all these years with ingratitude? You damn brat! Then, dispose of these thieves! Get back! How amusing. Huh? It seems the truth is stranger than fiction, huh? Kitagawa-kun? I wanted to believe it wasn't true. I had clouded my vision for so long. My eyes were truly blind. Blind and unable to see the true self behind this one horrible man. Have you finally come to your senses? How foolishly you averted your eyes from the truth. A deplorable imitation. Best you part from that aspect of yourself. Let us now forge a contract. I am thou, thou art I. The world is filled with both beauty and vice. It is time you teach people which is which. Very well. Come, Goemon! A breathtaking sight. Imitations they may be, but together they make a fine spectacle. Though the flowers of evil blossom, be it known, abominations are fated to perish! Whoa, this is impressive! Who do you think you are? The price for your insolence will be death! Where are my guards? Kill them all! The children who adored you as father. The prospects of your pupils. How many did you trample upon? How many dreams did you exchange for riches? No matter what it takes, I will bring you to justice! I am ready! On your knees, intruders! I learned much from you, Madarame. In order to see authenticity, one must be dispassionately realistic. With Goemon by my side, I can now ascertain your true self without any reservations! Persona! E que jeito melhor de começar essa batalha com Goemon! Usando o Yusuke na... Eu não acredito, já estamos usando ele. Enfim, vamos usar Sukukaju no Jack. Assim nós teremos um pouco mais de esquiva, só por garantia. E o Baron seria muito útil agora para nos defendermos, mas deixa eu contar um segredo para vocês. Todas essas Shellys, com exceção da do meio, são fracas a gelo. Certo, e agora com isso... eu poderia usar o último respiro do Ryu demais, eu vou passar para ele. Pois assim poderemos nos curar e ficarmos um pouco mais seguros na batalha. Eu sinto muito, Ryuji, mas você não vai ser útil nessa batalha para nós. Enfim, como eu disse, ele não vai ser útil. Vai dar pra nos virarmos sem ele. E agora é um problema. Todas essas terras vão aumentar suas esquivas e no próximo round, se elas continuarem vivas, elas vão dar taunt e seremos obrigados a atacar elas. E elas provavelmente vão desviar, então nós vamos perder um turno errando um golpe. Então, significa que se não quisermos perder essa batalha, nós temos que derrotar essas Shadows nesse turno. Não no turno da Eno, mas nessa rotação de spells nossa. Então é com você. Goemon, derrube todas elas. Ótimo, ele é muito forte, cara. Já estão usando Yusuke, eu não acredito nisso. Oh, shit.
É, isso foi um problema devido à esquiva aumentada delas. A gente corre esse risco. Erramos de novo aquela ali. Mas tudo bem, conseguimos virar um pass. Aliás, conseguimos a segunda oportunidade de atacarmos, então. É, não tem mais jeito. Vamos finalizar essa Shadow pela terceira vez com um Bufu. Por favor, não me erre, Jack Frost. Ótimo. E agora só resta essa do meio. Ele ainda assim é um grande problema que nós temos que lidar. Eu não preciso usar Tarunda, ele já está sob esse efeito. Eu não sei se eu vou cometer um erro fazendo isso. Eu não sei se ele se descongela por causa do tipo usando Águia, por poder estar congelado, mas enfim. Ótimo. Esse kill é muito dano. Boa, Yusuke. Agora, eu vou diminuir a resistência dele contra gelo. Na verdade, eu tentei eliminá-la. Eu não sei se isso foi muito esperto da minha parte. Hey! Shit happens. Eu preciso urgente comprar uma arma nova pra Ian. Ela tá muito, muito fraca. Tudo bem que esse não é o foco dela, mas seria bom se ela desse um pouco mais de dano. Agora eu espero dar um pouco mais. Ah, isso foi muito ruim. Aguenta firme, Joker! Ótimo! Esse cara não vai nos acertar. Não vou deixar que isso aconteça. Certo. Mais uma vez, Giant Slice é a melhor skill que vamos conseguir. Ótimo! Ok, conseguimos o Roll Up! Ou seja, Roller Attack! Eu queria muito ver a finalização do Yusuke, mas não vai ser dessa vez. A não ser que a gente consiga outro Roll Up com ele, mas. Bem. Vamos ter que usar o Oberon. Sukunda vai diminuir a chance dele nos acertar. A gente estamos com pouca vida. Eu não quero nos curar, eu quero simplesmente desviar. Então, boa, Ian. E agora? É, vamos ter que dar dano, na verdade. É só o que podemos fazer agora. Eu quero trocar pro Arsene no fim, pois nós vamos ganhar muita experiência. Jazz Lice não deve derrotá-lo, mas deve dar um critical. Essa foi por muito pouco. Ok. Eu poderia te matar agora, mas eu quero pro Arsene, então. Yusuke, sinto muito, não vai ser agora que vamos ver o seu Alara Attack. Mas agora nós vamos trocar pro Arsene e finalizar essa batalha com o Dream Needly. Uou! A Ren finalmente ganhou uma Arag! Que maravilha! Yusuke, you've just thrown your bright future down the drain. I'll destroy every chance you've ever had of becoming an artist. Matarame! You'll forever rue the day you dared defy me! Get back here! Kitagawa-kun! Why can't I move? Listen, you're totally drained. You can't do much even if you wanted to. What a disgrace I am. Come on, just listen to her. You've known for quite some time, haven't you? I'm no fool. Strange people have been coming by for years. And the plagiarism was an everyday affair. But who would want to admit that the man they owed their life to was doing such terrible things? Why didn't you leave, Kitagawa-kun? Well, he is the one who painted the Sayuri. On top of that, I owe him a great debt. You mean because he raised you? I never knew my father. I was told my mother raised me by herself, but she died in an accident when I was three. That's when Sensei took me in. I heard he helped my mother while she was still alive. Heard? To be honest, I don't remember much about my mother either. I did everything I could for Sensei. I thought of him as a father, but he changed. To think he would treat the Sayuri, the very foundation of his art, like that. A lot's happened to you, huh? When you had mentioned plagiarism, deep down, I knew you were right. That's why I so vehemently denied you. I was simply running from the truth. I'm
sorry. Thank you. I'm grateful for the chance to face what I've been denying all this time. You're way too serious, man. That's why you're always getting stuck in your own head. Look at me. I just go with the flow. For real. What are you going to do now? I don't know. We can't help the fact that Madarame has gone and changed. But we can change his heart. We'll make him pay for his crimes. That reminds me. You mentioned something about that change of heart earlier. Have you heard the rumors? The ones about the Phantom Thieves that steal hearts? Don't tell me. Oh, crap! We'll talk later. We need to scram! When did my clothes change? You just noticed that now? Save it for after. Let's go! I see. And because of that, this PE teacher's had a change of heart. Phantom thieves who steal hearts. To think they truly exist. Indeed. Well, I have to believe your words, especially after seeing a world like that. So, your plan with Madarame-sensei. With Madarame, is to force a change of heart, correct? Let me join, as a member of the Phantom Thieves. Had I faced reality sooner, this may have been avoided. I must put an end to this, for the sake of the others whose futures as artists were robbed as well. That is the most civil thing I can do for the man who was, in some manner, my father. Civil, huh? Sounds fine to me. We're gonna deal with Madarame anyways. He may have a mental shutdown if we screw up. We have ways to prevent that, but they aren't fail-safe. Remember how we mentioned this on our way here? Madarame is a man who has the art world under his thumb. He has connections to many organizations. If someone like me raises my voice, it'll only be snubbed out. We have no option but this. Kitagawa-kun. It's a deal, then. We have a new member in the Phantom Thieves now. I hope we get along, Yusuke. You better not slow us down. I'll do my best. So that was all a plan. Well, that's quite daring, Takamaki-san. It wasn't my idea, it was theirs! What else were we supposed to do? It's his fault for going on and on about the nude modeling thing. I haven't given up on that yet, though. Give it up! Oh, that reminds me. I wonder what's going on with the real Madarame. Yusuke and I were in a pretty tight situation. Actually, I contacted him before we came here. He believes that I continued pursuing Takamaki-san. And, just as you all explained, it appears he knows nothing about his shadow. What did he say? He was complaining to the security company how they couldn't even catch one high school girl. However, he's still furious about it, and said that he's going to take legal action against everyone. Talk about being completely on guard. Legal action? He's acting way too desperate. Maybe he still has more secrets. If he were to act, it'd be after the exhibit is over. Any scandal during the show would be his loss. Right when I think the
talk about being a nude model is over, this happens? We'll have to force a change of heart before then, if we're to dodge this legal action thing. Looks like our plan must be accomplished while the exhibit is still open. By the way, what is this? Huh? A cat. But it's talking. You have a problem with that? No, not really. Why not? He's just on a different wavelength than other people. Do you wish to draw me? You better bring out the best of me in that case. Hey, don't touch me like... I was thinking of ordering some black bean jelly. I bet he got that idea from a black cat. Oh! I didn't bring any money. Never mind. He's just weird. Hey. Espero que não esteja metido em nenhuma encrenca. Não se esqueça que está sob liberdade condicional. Se pisar na bola, é o seu fim. Encrenca? Não. O que há de errado em roubar o coração de criminosos? Estamos fazendo a coisa certa. Ações na justiça. Isso não é legal. Isso parece um problema. Se a polícia souber disso, eles vão com certeza falar com a escola. Nós seremos expulsos dessa vez. A escola é o menor dos nossos problemas agora. Nós esperamos ser presos, restritos, difamações. Eu acho que significa que não podemos pisar na bola de verdade dessa vez. É, a partir de agora é só isso que importa. Vamos nessa. Nós só precisamos mudar o coração dele antes da data de prazo. Tente focar nisso por agora. Ok. Imagino que você não vai nos deixar sair. É claro, gato maldito. Sakura, faz tempo que eu não falo com você. Não confio nas pessoas tão facilmente. Na pior das situações, eles vão todos se esfaquear pelas costas, entendeu? Ok. Eu não vou contra a sua palavra. Você é velho e você é mais experiente. Então, é. Vamos apenas dormir, não tem muito o que fazer, então... Até amanhã, pessoal. Oh, uma mensagem da Takemi? Como estão seus estudos? Aqui está tudo bem. Eu aperfeiçoei mais ainda o remédio. Acho que ajudaria o seu progresso nos seus estudos e tudo mais. Bem, o que me diz? Você quer vir testar? Eu estou comendo agora, talvez eu deva responder depois. Hoje é o seu dia de folga. Você vai passar em algum lugar? Oh, e coma seu curry antes que fique frio. Hey. Fomos chamados para sair. Vamos responder assim que terminarmos de comer. Well, then. Precisamos passar a chamar o Yusuke para as reuniões no esconderijo. Nossa batalha não estará a acabar até que a exibição termine. Mantenha a cabeça no jogo. E ok. Eu sei disso, Mona, não se preocupe, mas agora eu acho que seria muito legal se respondêssemos e fôssemos no escritório, aliás, na clínica da Taitakemi. Então, vamos para lá. Boa resposta. Você vai me ajudar bastante. Ok, vem até a clínica, estarei pronta para recebê-lo. Well then. Vá para a sala de Isa. Então aqui é a clínica da Dra. Taitakemi. Estou tão feliz que esteja aberta. Me desculpem, eu tenho uma criança que precisa ser examinada. Oh. Ah, parece que nós temos um paciente com uma emergência.
And? Então, por que veio aqui? Você não conhece nenhum outro hospital maior? Eu ouvi rumores sobre esse lugar e eu queria que examinasse ela. Ela foi diagnosticada com bronquite, mas todos os remédios que estamos dando a ela não têm funcionado. Ela está muito quente e está perdendo muito peso porque não está ficando com fome. Uma garota jovem como essa perdendo peso de fato não é bom. Você deveria procurar por um hospital melhor. Eu não posso providenciar uma boa examinação aqui. Eu já estive em hospitais melhores. No hospital universitário de Shinjuku. Mas todos eles dizem que é só uma bronquite persistente. Universitário de Shinjuku? O doutor lá, ele fez uns exames. Eu acho que ele é famoso, coisa do tipo. Um doutor famoso, hã? Como pode ver, eu sou só uma profissional sem muitos recursos. Eu mal tenho uma equipe. Espere! Eu soube que tem remédio que só pode ser conseguidos aqui. Por favor, eu lhe pago. Por favor, apenas examine, pelo menos. Hey. Espere. Doutora, o meu peito dói. A doutora Takemi vai cuidar de você, garota. O quê? Doutora. Certo. Sua visão está embaçada. E quanto à sua garganta? Ela machuca? Nenhum sinal de inchaço. Você tem certeza que me contou tudo sobre os sintomas e tratamentos que ela teve até agora? Sim, eu tenho certeza. Hello? Alô, Yuehara? A doutora Schweitzer está aí? Tem algo que eu gostaria de perguntar sobre o caso que estava nos jornais no mês passado. Entendo. Acho que o que temos aqui no estoque deve dar conta. Tem uma prateleira ao lado da mesa da recepção. Traga tudo o que tiver dentro da segunda gaveta na sala de exames. Você terá que me ajudar a administrar o remédio. Preciso que me traga o recipiente com o rótulo vermelho no congelador, uma toalha, um lavatório e uma colher de medida. E então, o que você está esperando? Mexa-se! Muito obrigado! Eu não esperava que ela fosse recuperar tão rápido. Foi uma doença bem específica. Não poderia ser detectada através de exames convencionais. Eu cuidei dos sintomas temporariamente. Nós vamos ter que fazer ajustes conforme ela vai melhorando. Ok, a consulta de hoje custou 1 milhão de ienes. Um milhão de ienes? Isso é um ultraje! Você está completamente tirando vantagem de... Quer dizer, certo, eu irei pagar. Você não aceita cartões de crédito, aceita? Eu irei tirar um pouco de dinheiro no banco. Ah, espera, você vai mesmo pagar? Falando nisso, o famoso doutor que você disse mais cedo, ele era o médico-chefe da equipe de Oyamada? Sim. Você o conhece? Eu sabia. Nesse caso, eu irei fazer de graça. De graça? Takemi, você parece estar muito feliz. Não parece bom? Curar pessoas sem permissão? By the way. Falando nisso, muito obrigado pelos seus esforços hoje mais cedo. Eu irei fazer um exame bem especial pra você hoje. Ah, droga! Ela não tá com uma cara muito boa, mas eu acho que eu gostei disso. Então, ele é o seu assistente? Ele parece bem jovem. Sim, meu assistente, minha cobaia...
Ele está prestes a fazer muita coisa hoje, não é? Ah, eu vou. Pode apostar que... Eu não sei se isso é bom, na verdade, mas... É... Confidence. All right. Doutora, eu posso voltar para a escola agora? Não por um tempo. Precisará voltar a comer para recuperar sua força primeiro. Pode fazer isso por mim? Sim! Obrigada, doutora! Não conte isso pra ninguém. Pode deixar, Takemi. É sua vez. Estou curiosa para ver como você vai sair hoje. Talvez você nem consiga voltar para casa. Oh, shit. Eu ainda não sei se isso é bom ou ruim. Eu tô gostando, mas eu não sei se eu deveria gostar disso. Enfim, aumenta o nosso guts. E a Takemi tem um lado fofinho nela. Ok, bom trabalho por hoje. Ok, acho que voltamos pra casa. Voltamos? Acho que sim. Está de noite. Eu caí na rua. Não caí na rua. Estamos aqui no Leblanc. Isso me lembra. Tá passando programa de vendas na televisão. Você quer checar? Na verdade, não. Quer dizer, eu vou fazer isso porque não vou perder. Temos mais uma vítima para uma mudança de coração. Valeu, Mishima. Certo, vamos ver aqui. Talvez tenha alguma coisa interessante, na verdade, então... esse canal de... Eu não vou ler. Não vai ser nada de interessante, na verdade. Na verdade, só tô interessado em... Certo. Adhesive bandage. Uma bandagem adesiva, eu acho. Uma tradução muito... muito difícil para mim. Mas... 1980 yens. Eu não tô procurando traduzir isso porque, bem, só estamos atrás de um item. Eu vou comprar, eu acho. Por que não? Eu tenho 74 mil yens aqui comigo. Vamos comprar, por que não? Eu não faço ideia do que esse item faz, mas ok. Bem, eu só tenho que esperar. Ok, eu só tenho que esperar ela chegar agora. Maravilha. Tudo bem. Agora só precisamos esperar para que ela chegue. Certo, mas agora o que eu quero ver mesmo é quem será a próxima vítima dos Phantom Chiefs.